Vamos lá, né, galera? Mais uma partidinha aqui de Rainbow Six Siege com o grande Alan. E aí, velho? Vamos lá, e aí, Mike, tranquila? Tranquila, velho. Com quem que você vai? Você vai com o Hulk? Não, Vou mentira. de pulse com metranca, velho. Pulse, velho. Mas você tá falando sério, rapaz? Eu vou de Doc, hein? Vou te reviver, velho. Desculpa aí, hein? Beleza, tô vendo Se esse você. zainho seu aí, hein? Se você cair. O zoinho? Se você Ó o cair. zainho. Se você cair ferido, velho, você fala assim: pô, velho, tô ferido. Aí eu vou lá te salvar, né? Ah, beleza, velho. Enquanto isso, eu vou falar, mano, atira nessa janela atrás de você que eu tô vendo aqui no meu pulse. Estratégias, né, velho? Tipo, tem que armar as estratégias antes, né? Com certeza, velho. Isso aí. Pô, esse Hulk, eu não sei como é que toma HS com esse capacete, né, velho? Na moral. É. O Doc também não, velho. É, o Doc mais ou menos, né, velho? Mas o do Hulk, ó. Caralho, Pô, se ele vocês. toma um tiro no peito, não acontece nada, né, velho? Pois é, velho. Tipo, coisas assim que a gente nunca vai entender, né, galera? O cara tá Só com. quando a gente conversar com a gente na vida real, né, velho? O cara tá com 15 colete ali. Numa Tipo assim, mó. FPS Rush, né, Sério? Ó, o Alan colocando reforços. Tô vendo isso aí, velho. Que isso, velho? Ó, vem cá, Alan, vou te mostrar o spot maroto aqui, ó. Pera aí, tô pegando a minha Pega. blindagem. Cadê? Pega teu coletinho aqui, ó. Você vem aqui, ó. E começa a roçar no coisa aqui, velho. Não, Ah. destrói. Ah, não. Se bem que não preciso. Ó. Uma hora ele vai subir aqui, ó. The fuck, velho? Que isso? Ó. Ai, quase, velho. Tem que ficar roçando? Dá pra subir ali, ó. É tipo Ó, assim. subi, subi, Subiu. subi. Isso. Agora sobe aí na estante. Como que sobe? Não dá pra apertar a barra? Não. Vai tentando que ele sobe uma hora, velho. Só cuidar pra não cair. Tá. Ah, bom, os caras vão matar nós Não, aqui, não velho. vão não, velho. Tô dando cobertura. Vai na fé. Tem dois aqui, velho. Tem dois vindo aqui, ó. Tá Sério? vendo? Estão lá embaixo ainda. Vuts. Ah, caí, velho. Caiu. Oh, o Alan gostou de subir. Dá pra subir ali e ficar de olho na janelinha. GG, velho. É, então. É um lugar que os caras não imaginam que você vai estar, né? Sim. Ó, na janela aí, Mike. Cuidado. Se for pra varar, você avisa, velho. Puta, o cara passou em frente ela, eu acho. Ele tá no lado esquerdo, essa janela. Volta, não volta. Ele tá ali ainda, velho. Tá embaixo da janela, velho. Esperto, né? Tá aparecendo ali. Calma. Jogou granada. Opa, tem bug aqui na esquerda. Putz, já me. Nossa, como que ele me varou assim, velho? O que esse time mula tá fazendo, velho? Ó, tem Blackbird. Ah, meu Deus, time, que isso? Nossa, Blackbird na janela, velho. É tenso, hein? É. É tenso, velho. Olha, eu recomendo se você tiver de pulse, jogar de 12, hein? É o jeito, velho. Já Tá vi que não dá não, hein? bem roubadinha a 12 do pulse. É, o duro vai ser levar esse, os caras levar esse Blackbird. Ó, o cara entrou lá na outra sala, velho. Putz, não tem mais câmera pra ajudar, velho. Eita. Quem tá vivo? O Blackbird e. Não sabemos quem é o outro. Blackbird foi. Foi. Ó, o cara se assustou, velho. É, o Gu. Não, não, não. O Gu assustou ele. Eita. Ah, é o Thatcher. Thatcher. Bert McLean?
Sério? Que isso? Ih, caiu na trap, velho. Quem? O Jäger tá louquinho pra rushar, mas voltou. Jäger? Ou Jäger? Você Jäger, né, velho? que manja dos alemães, velho. Jäger. Vai, mano. Aí, ó. Boa. Com. Quando tem. Nossa, velho. Pior que é uma boa mesmo colocar. Arame farpado. Ó! Arame farpado se mexendo. Arame farpado nas esquinas, né? Pra ver o cara É. entrando. Uma boa, velho. Vamos. Vivendo e aprendendo, né, Mike? Sempre, né, velho? Sempre. Deixa eu ver com quem que eu vou agora. Acho que eu vou dar aquela mitada de buck, hein, velho. Vou dar uma mitada de IQ agora, velho. IQ? Gran Yes. granada atordoante, será? Ou granada frag? Não, tô sentindo que a granada atordoante vai salvar a minha vida, velho. Tipo, eu vou estar numa enrascada, sabe? Sim. Vai me tirar de uma enrascada. Ó, se você achar que. Se você vê que tem pulso do outro lado, fica esperto com o gadget da IQ, né, velho? Sim. Lá em cima. Bert McLean. Em cima? Ai, se eu conseguisse achar o drone ali, velho. Ah, é ali, ó. Opa. Vou deixar um drone aqui, ó. Opa, tem jammer. Aí o cara. Como assim, velho? Tem Castle também, hein? Beleza, velho. Não vai ser problema. Sério? Sério. Eu não tenho nada pra quebrar, velho. Nem eu, mas. Você não tem carga de demolição? Ó, os caras aqui, ó. Tem cara aqui, ó. Tem cara aqui, ó. Ah, era o Jäger ainda, velho. Não tem. Tem uma carga de demolição, sim. Sobe. Aqui, velho. Aqui. Oh. Tem enemies aí, velho? Tem enemies? Tem. Tinha uma câmera pra cá, não tinha? Tem, ó. Vamos. Uou. Blinda, velho. Deixa eu ver. Puta, atirando no. Boa. Segura. Segura, gente. Vamos lá, hein? Vamos na calma. Cara, eu vou jogar um monte de granada atordoante aqui e vou entrar, hein? Tá. Ah, não, não acredito que tinha trap da Frost, velho. Oh. Oh, boy. Uou, Tomei. mais um headshot, hein, velho. Boa. Só um, Alan. Eu sei onde tá. Isso, velho. Cautela. Pega o refém, time. Ai, tomei. Droga. Eu ia pegar o refém, eu que sou rápido, né? Você é muito rápido. Ah, bem Boa. na hora, velho. Que isso? Bem na hora o quê, Alan? Bem na hora que eu não tava mirando, eu entrei. Era Hulk. Hulk blindão. Fomos bem nessa, hein, velho. Vamos bem, velho. Vamos bem. Tacamos legal, hein? Pô, vai ter que começar a lembrar quando tem, por exemplo, Capcan, Frost, pra não cair, tá ligado? Sim.
Ó, o Alan foi de Bandit. Será que ninguém Vai de vai de Valkyrie, Valkyrie? né? Eu vou de Eu Valkyrie. gosto. Eu vou de Valkyrie. E aí, Alan, animado pros agentes brasileiros, velho? Ah, mas com certeza, né, velho? Tá perto, hein, velho? Falta poucos dias, hein? Poucos dias. Mas você já sabe qual que vai ser o especial deles, hein? Não, saiu algumas, assim, imagens inusitadas, né, velho? Do que Imagens se inusitadas. trata, né? Olha, velho, eu não quero cometer assim, né? Assim, né? Não. Então eu não vou dar informações que não tem uma fonte confiável, sabe, ó? Ah, com certeza, né, Não é muito assim, né? Muito ético, né, velho? velho? E diria que você faz muito bem, velho. Valeu, velho, valeu. Não, de boa, de boa. Eu vou tacar uma câmera lá fora, velho. Deixa eu ver onde fica a parte mais fácil deles entrar aqui, ó. Tá, Eita pô. porra, velho, quase. Nossa, acertei no ar do drone. Loucura. Putz, faltou uma parede aqui. Marcado, Alan. Show, show. Ih, já quebraram uma parede, hein, velho. Por que os caras fecharam o teto de... Ah, não, certo. Disfarça, né, gente? Ai. Deixa eu ver câmeras. Vamos ver se elas estão devidamente bem posicionadas, né? Bem posicionadas? É, digamos que só tem duas, né? Mas assim, de boa, né? Eu tô tentando jogar uma bola pra fora, velho. Eita, tão estourando aonde, ó? Ah, porra, velho. Ih, atirando no refém ali. É aqui perto do refém, velho. Já era. Boa. Tem mais, velho. Tem mais aqui, ó. Marquei. Mas tudo embaixo, velho? Tudo, tudo, tudo. Vou pegar o maluco aqui. Eita porra! Ah, achei, achei. Lá no fundão, velho. Lá no fundão aqui. No fundão? Ah, um Black Bridge, velho. Ferrou. Calma, velho. Olha a câmera. Tá. Acho que tem um cara aqui, ó. Pior que a câmera não pega nele ali. Vou arriscar, velho. Nossa Nossa, senhora. velho, essa câmera foi boa, hein? Lá no final da sala. É Blackbird. Tenta olhar essa câmera, ó. Tá. O cara destruiu. Quebrar. Uhum. Joga mais um. Nossa! Que isso, velho? Olha ali, ó. Olha pra Tá. mim. Quebrou. Não deu nem pra ver, tá? Boa! Caraca, velho. Que não é uma Valkyrie, umas boas câmeras, né, Sim. velho? E é legit. Ah, chora, rapaz. Várias câmeras da Valkyrie. Os caras todos chorando, velho. Nosso time foi bem, Foi muito bem, hein? Ô louco. hein? Boa, mano. Boa.